कहने लगे तो आपकी छाल कहाँ से पड़ेगी। तो उसमें कृष्ण ने कहा, देखो तुमने आज ने राधा जी को गर्म दूध पिलाया। बोले हाँ, तो इसके साथ का आपके साथ क्या संबंध है? राधा जी ने गर्म दूध पी थोड़ी सी है, और आपके पैर में छाला कैसे पड़ी? तो उस समय कृष्ण ने कहा, ये वास्तव राधा जी है, मेरा हृदय में वर्तमान है, नित्य ही रहता है। राधा जी के शरीर के केवल जिभा में वो जो गर्म दूध ने पिलाया, उससे Rukmini e Satyabhama voltaram para suas barracas e Satyabhama e Shrima Tirath que voltou para delas. इसलिए कहा जाता है राधा कृष्ण Parte एक ही 2 स्वरूप, Harikata. लीला रस आस्वादिते हरि दुर्गे। राधा कृष्ण एक ही स्वरूप है, केवल लीला आस्वादन करने के लिए Então, não sei quem queimou a língua. दोनों जैसे एक ही आत्मा दो शरीर कहते ना, Não existe diferença entre Radha e Krishna. Só para desfrutar passatempos é que eles se manifestam em duas formas. Só para desfrutar é que eles se manifestam em duas formas. अथवा बेल पत्ता में, कभी कभी बेल पत्ता में देखा, एक साथ में तीन पत्ता है, एक साथ में दो पत्ता है, हैं मोस्टली तीन होता है, क्योंकि दो भी दो होता है। एक ही जो है डंडा ऐसे चले गया और एक तरफ जो है एक पत्ता ऐसे हो जाता है। Por exemplo, एक tem ही uma बेल planta aí, tipo, tem dois ramos. यहाँ से एक पत्ता निकल, Sabe? उसी प्रकार राधा, इसी प्रकार A Taran tá falando एक folha ही de स्वरूप marmelada. स्वरूप Às vezes você vê três folhas ou três ramos saindo de um galhozinho mesmo, assim. तो कृष्ण इनके द्वारा दिखाया, ये कृष्ण के प्रति राधा जी parece का प्रेम tipo, और é राधा जी tipo के प्रति assim um कृष्ण broto e aparecem dois दिखा do duas folhinhas assim, sabe? Então é a mesma ये coisa, Radha e Krishna são um, mas eles se manifestam em duas formas. दूसरी पुराण से भी Marmeleiro? लेते हैं, Marmeleiro que chama? जो बोल रहे जो वो जो दिखा रहे हैं राधे Então दादा isso जी को, mostra o amor que Shrimati Radhika tem por Krishna e o que Krishna tem por Shrimati Radhika. जो है रोचक मात्र है। Então, o que você está falando é talvez algo de algum filme. Alguém तो pegou de algum Purana, कहीं alguma coisa assim. कथावाचक Mostrando que Shrimati Radhika foi para Dwarka. Pode ser que esteja em algum. Isso, na verdade, é só para atrair as pessoas, Gurudev está dizendo. Porque nem todos podem entender. Então, às vezes, a pessoa que está cantando Harikata conta algumas histórias assim, né? Mas a realidade. Vrishabhanu Nandini Shrimati Radhika, ela nunca deixou Vrindavana para ir para qualquer, ela nunca foi, né, nunca deixou Vrindavana para ir para qualquer lugar. Assim como Vrajendranandana Krishna, ele não dá um passo para fora de Vrindavana, da mesma maneira, Vrindavana Krishna nunca sai de Vrindavana para ir para nenhum lugar. Da mesma maneira, Shrimati Radhika, ela não sai de Vrindavana. A concepção dos Gaudiya Vaishnavas é muito assim, sutil, refinada, né? Muito refinada. Então, se você adentrar esse Siddhanta, isso é muito bom. Tente entender isso. Tá tudo bem com você, Gurudev está perguntando. Hoje eu sou o seu. Sua loja está aberta? Menos clientes, né? Quantos vêm todos os dias? 2 ou 4? Mais? Ele é um astrólogo. Ah, tá bom, que bom. O Arati já começou? Ele perguntou. Vamos pro Arati. Tá bom, dá fruta para todo mundo aí. Dá as frutas para todo mundo. Aí não sei se acabou, né? Será que acabou? Acabou. Eu vou só entrar aqui no comecinho, que eu não sei se a Taruni. Eu não sei de onde que ela traduziu. Deixa eu ver aqui quantos minutos que eu traduzi. Eu traduzi 4. Ela traduziu 6. Vou traduzir só o comecinho aqui, tá, gente? Vou
entrar no inglês aqui, ó. Inglês parte 2. Eles são hot milk to shimateradka. Shimateradka, they don't want to drink it. Shimateradka, ela não queria beber. Ah, tá. Isso aqui é o final. Pera aí. Não acabou? Deixa eu ver. Inglês parte 2. Aqui, ó. So, entregamos some hita. Ela traduziu 10 minutos, então explains. Eu vou traduzir 5 aqui. Krishna was going to many tirtas with his queens. So, entregamos some hita. Então, Garga Samhita explica. Explains. Krishna was going to many tirtas with his queens. Krishna foi para vários tirtas com as suas rainhas. E Krishna went to a place, e Krishna foi para um lugar conhecido como. In one place that Shimateradka was also there. Ele foi para um lugar que Shimateradka também estava. So, the Garga Samhita explains that Krishna. Então, Garga Samhita explica. Was in Dwarka, he went. Em Dwarka, ele foi para muitos tirtas com as suas rainhas. Tirtaketra. E ele chegou para um, chegou em um lugar que chama Tirtakshetra. Tirtakshetra. Like he was in a place that Shimateradka also came. Then they met Shimateradka. But that was not the main Radha, was Mas aquela Shimateradka era Prakash, não era a Radha, né, a raiz original. Ela foi. E essa história está no Garga Samhita. That Krishna spoke the glories of Shimateradka to the queens. Krishna falou as glórias de Shimateradka para as rainhas. Queens, they desired to see. E elas ficaram com desejo de ver Shimateradka. So when they came to this place, at that moment, então quando elas like chegaram nesse time, lugar, so the queens were staying in one tent and então as rainhas estavam em uma some gopis and others in the other tents. Como fala, em uma barraca e Shimateradka e as gopis em outra barraca. So I think in Madhus Mitarada is there. Acho que no Madhus Mitarada isso está explicado. Esse é um catado do Garga Samhita. This is the story of in Garga Samhita. So, Rukmini e Satyabhama, they were so eager to see Shimateradka. Rukmini e Satyabhama estavam com muita avidez de ver Shimateradka, mas aí Krishna, de longe. Krishangri, somebody who is very thin. Krishangri like quer dizer alguém que é muito fraco e magro. But her body was shining like the mas gold. O corpo dela brilhava como ouro. I also described, I think in Madhus Mitarada. Eu acho que eu descrevi isso no Madhus Mitarada. Like this meeting of queens with Shimateradka. That's why I told to translate this book. É por isso que eu falei para traduzir Hindi, esse livro so rápido. Less, se você tivesse nice. Esse livro so em Hindi, vocês vão sentir muita bem-aventurança. Shimateradka from far, and Rukmini Satyabhama, their quando head was spinning. Então, Rukmini e Satyabhama, quando elas viram Shimateradka, a cabeça delas começou, assim, começou a girar, né? Então, Jwani Lama Nigranta, no Jwani Lama, tem uma only explicação. Shimateradka, Rukmini e Satyabhama. Só por ver Shimateradka, Rukmini e Satyabhama, so elas busy, ficaram just like tão the meeting tontos. Of the Triveni, the three assim rivers, como Ganga o encontro de, do Triveni, Ganga, Jamuna e Sarasvati. They hadn't even spoke with Shimateradka. They only saw her from elas far. Nem falaram com Shimateradka. Elas só viram so, ela de longe. If you see assim. The bhava, the form of the great Mahapurusha, então, great personality, você vê o bhava de um Mahapurusha, you become affected only by seeing him, like outside his, you know, his body. Né? So it was evening time already. Então já and then de whole noite. Night, Rukmini Satyabhama. A noite inteira, Rukmini Satyabhama. Krishna was telling Krishna, about Krishna Shimateradka and the gopis to the queens. Sobre Shimateradka para elas. Early in the morning, Rukmini Satyabhama, they wanted to see Shimateradka directly. Rukmini Satyabhama, elas queriam ver Shimateradka diretamente. Eu não sei se está ouvindo dois, né?
This is because the devotee, this Didi, she asked the Gurudev about some... Parece que a Didi perguntou para Gurudev sobre Shrimati Radhika Dwaraka, that she saw in some movie or some series or something. Then Gurudev said that Shrimati Radhika herself, like the original Shrimati Radhika, never went to Dwaraka. A Shrimati Radhika original nunca foi para Dwaraka. There are many stories in the Puranas, actually. Existem muitas histórias dos Puranas. Sometimes that are very interesting to attract the people. Às vezes elas são muito interessantes para atrair as pessoas. Sometimes also these movie creators, they just create to attract the people. Tem as pessoas que criam filmes que fazem só para atrair as pessoas. But Gurudev, that really they met the queens and Shrimati Radhika, they met. So Shrimati Radhika was so humble and the queens saw how humble. Então, mas aí Gurudev está explicando que essa parte onde Shrimati Radhika que as rainhas se encontraram, ela é verdadeira, né? Então Shrimati Radhika é muito humilde, as rainhas elas viram Shrimati Radhika aí. Quando Shrimati Radhika estava falando cada palavra, parecia que todos os humores que ela estava falando, eles estavam... Everything that Shrimati Radhika speaks, everything she does is like a... Tudo que ela faz, tudo que Shrimati Radhika faz, é a personificação de algum sentimento. Aí as rainhas, elas deram um leite quente para Shrimati Radhika, e Shrimati Radhika não queria beber. Aí ela só encostou o leite nos lábios. Ela não bebeu, ela só encostou um pouquinho nos lábios. Porque as rainhas de Dwaraka deram para Shrimati Radhika. Então, Rukmini e Satyabhama voltaram para suas barracas. E né, as rainhas voltaram para sua barraca e Shrimati Radhika também voltou para sua. Aí de noite, quando Krishna estava descansando, eu acho que é aqui que eu comecei a traduzir. He was, suffering so much, feeling ele estava sofrendo muito, sentindo dor. As esposas perguntaram, o que aconteceu com você? As rainhas Krishna perguntaram. Né? He said, I'm burning. Aí ele falou assim, nossa, eu tô queimando. Aí viram que o pé dele estava tipo cheio de bolhas, assim, queimado. Né? E aí Krishna falou, você deu alguma coisa quente, leite quente para Shrimati Radhika? Elas falaram, sim, a gente deu. Mas qual a conexão? E aí Krishna falou, Shrimati Radhika is in my heart. Shrimati Radhika ela tá no meu coração. So she burned her tongue. Então ela queimou a língua dela. It was too hot and this reflected in my foot. E aí, so there's no difference between Radha and Krishna. Isso refletiu no meu pé, ou seja, não existe diferença entre Radha e Krishna. Os dois são uma swarupa. Só para realizar passatempos, é que eles aparecem em duas formas. Só para realizar passatempos, eles mostram duas formas, mas eles são um, assim como uma alma em dois corpos. Just like there's one plant that has like one stem with two flowers. Assim.